aqui as coisas. Como a minha ansiedade é maior, eu sei que ainda falta muito pro Natal, mas a minha ansiedade é maior do que eu. Nada aconteceu. Então, o meu plano era mostrar isso quando tivesse já presente. Não só porque, mas a ansiedade é maior do que eu. Então eu resolvi fazer agora. Tava gravando tudo na minha cozinha e quando eu começo a gravar uma coisa eu não consigo parar. Então eu tenho que... Então vamos lá. Gente, ó, aqui a lareira a gente enfeitou. A minha mãe, ela botou prego, 2 preguinhos. Aqui, um aqui e outro aqui. Pra olha como fica lindo. Cuidado, puxa não, gente. Fica lindo, enfeitadinho. Aqui embaixo ela também botou um prego. Oh, meu Deus! Oxi! Aqui ela botou também 2 pregos. E botou aqui. A gente ainda vai botar pisca-pisca. Aqui, pra fingir que é fogo, né? Então, que é fogo. Aqui em cima tem essa touquinha de boneca, essa outra touquinha, essa outra touquinha, essa outra touquinha, essa outra touquinha. E tem, eu vi uma no meu armário também. Essa árvore, aqui, essa árvore de Natal, tá tudo borrado com cola. Ih, meu Deus, pra que eu fui tirar? Fica. Esse daqui que eu colei, uns enfeitinhos, uma árvore de Natal, assim, olha. Fica. Essa... Fala que foi você que fez, fala. Eu que fiz. Meu Deus. Aqui, meu Deus. Nada aconteceu, tá, gente? Essa aqui também. Sim, fica. Ficou. Quando eu queria, não ficou. Olha, esse tem uma florzinha. Era pra sair uma estrela, só que ninguém já sabe fazer estrela. A estrela parecia um boi, então a gente preferiu uma flor. Então, aqui é a flor. E essa aqui... não tem cor, aí é cheio de pontinho. Aí a gente tentou esse de branco, que é cheio de pontinho. Fala como é feito, filha, que é de papel higiênico, o rolo. É, o rolo de papel higiênico. Pinta. Pinta. Esse eu não pintei. Esse a gente usou cola colorida pra fazer pontinhos. Esse a gente usou aquelas coisas e colou com cola normal, né? Cola branca. Com rolo de papel higiênico. Aí cola com cola quente. Pede pro seu papai ou pra mamãe colar cola quente. Aí, ó. Colar com cola quente, ó. A gente colou. A minha mãe colou. Esse. A minha mãe... Esse aí foi da sua antiga escola ainda, né? Esse. Esse. É. E aquele ali E só que você... Não, esse daqui, ele era colado aqui atrás. Aí ele saiu, ó. Aí tá até a marca desse daqui. Aí esse daqui saiu. Aí a gente pegou um outro rolo, pintou e colocou cola quente. Esse não, que já tava colado. Oh, meu Deus, oh. Meu Deus do céu. Finge que nada aconteceu. Tem esse que também era da minha antiga escola. E aqui tem essa cestinha que é do Papai Noel. É muito legal. E tipo, a gente botou aqueles enfeites de Natal, tipo esse. Aqui, pra fingir que é presente, entendeu? Tipo assim, pras fotos. Não, né? Aí que a gente deixou aqui, né? Fizemos 3 fotos. Tá bom, então. Tem um pano, uma extensão que a gente vai usar para o pisca-pisca, que a gente vai botar na árvore. E aqui também, aqui a nossa árvore. Olha, isso não tá muito bonita. É porque foi eu e meu pai que montou. Porque minha mãe não queria montar, então eu e meu pai deu um jeito e montou. Ah, eu não queria montar não, tava trabalhando, né, gente? Aí como a ansiedade é maior, então fica. Aqui tem estrela. Se vocês quiserem ver a comparação, volta lá nos vídeos de 2017. Vamos ver se... Até eu vou ver. Sério, se mudou alguma coisa? Eu não vi. Olha. Aqui tem a estrela. Parece até a estrela da Mulher Maravilha. É. Só que não tá faltando uma cor, né? Aqui, nossa, ó. Aqui tem esse ninho, essa estrela. A bola, essa bolinha, olha, parece um lustre. Tem isso daqui, essa estrelona, uma bolinha, esses sinos, olha,
são outros estrelinhos. Esse daqui, esses dois aqui. Um tamborzinho, olha. Pô, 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 pô. Aí aquela estrelinha. Essas daqui. Tambor, olha, tem um presente. Então, olha esse presente. Será que é um travesseiro? Aí aqui tem cima, bate, cima, peito. Não quer virar. Finge que tá tudo bem. Não tenha naturalmente. Não dá espaço para os seus amigos. A estrelinha, presente. Meu Deus, a árvore mexeu. Então, gente, vocês gostaram? Deixa o like. Vamos lá comparar em 2017. Se tiver... não, tipo, é só botar o nome do meu canal, aí vai sair. Aí você vai assim embaixo que vai sair lá. Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Um beijo e...